He did not say, Ele não disse, that God loves a cheerful giver. Que Deus ama aquele que contribui com alegria. He did not. Ele não disse isso. He did not say, Ele não disse, God is good. Deus é bom. Is good. Deus é bom. God is good. Deus é bom. No. Não. He said, Ele disse, fear God. Temam a Deus.